E enfrentar dá-se mal. Isso agora é o que dá-se mal, para eu dizer. Se que dá nem o dicho. A Bruna e o Bruno. Torbeba, Rafa e Bruno E dá-me se a sair se mexeu bem, então que se a sair se chama. Já sabe como ele é, tudo desgastou, andaste desgastou. Ah, mas se chama tu e a lugar. Yeah.